Oi, gente, tudo bem com vocês? Resolvi fazer esse vlog do nada, porque eu sei que eu tô meio sumida e tal. Mas é isso. Não sei o que falar. Bom, hoje é sábado. Acabei de lavar meu cabelo. Hoje é dia 31 de dezembro de 2022, óbvio. E esse vlog vai ser um vlog meio de... um dia antes do ano novo, da véspera do ano novo, né? Que a gente vai passar em casa mesmo. E é isso, a gente vai fazer uma coisa pra comer à noite. Não dobrei minhas cobertas. Mas enfim, eu acabei de lavar meu cabelo porque ele tava podre. Sim. Não podre completamente, né, gente? Mas já fazia uns 6 dias que eu não lavava. Mas estou aqui, lavei. E já deve estar secando, então provavelmente vou ter que molhar mais. Mas é isso, agora eu vou finalizar. Ai, vou ver o que eu tenho pra fazer agora. Eu dobrei minhas cobertas. Mas... eu vou caçar alguma coisa pra fazer. Vou passar esse hidratante aqui no meu rosto, né? Pra dar uma artezinha pra hidratar, né? Gosto muito desse hidratante da Nivea. Hidratante dessa parte aqui no meu bigode. Por quê? Adivinha o que eu vou fazer? Vou tirar. Porque me irrita. Muito. Me irrita muito meu bigode. Não é meio que um bigode, né? Mas... é o bigode, só que não é assim, óbvio. O nome é Skin Soft, que é da Avon Soft Smooth Creme Depilatório pro Rosto. Eu vou passar, eu acho que só... eu tenho uns pelinhos aqui que me incomodam bastante aqui nessa parte e aqui. Eu não sei se eu passo, porque já me deu alergia. Eu vou tentar passar aqui no rosto. É um cheiro horrível. Passei. Nossa, vou ficar fedendo. Não saía. E agora eu vou almoçar, depois eu passo de novo, porque eu não quero ficar com esses pelos na cara. Oi, gente. Pronta estou. São 9 horas, mas já estou pronta, porque eu demoro pra me arrumar, então já me arrumei bem rápido, como eu falei pra vocês. Vou mostrar minha roupa. Esse topzinho de crochê e esse shortinho. Essas duas roupas são novas. O short eu não mostrei porque minha mãe comprou ontem pra mim. Mas a luz eu mostrei naquele vídeo. E agora eu vou arrumar essa bagunça da minha mesa que tá aqui. Que só Jesus. Vamos lá arrumar comigo, porque eu não tenho tanto conteúdo agora. Então vamos arrumar comigo, né? Ai,
Ai, que animação, hein, gente? Finalizei meu cabelo todo hoje. Ai, tá borrado. Não. Finalizei meu cabelo todo hoje. Pra amanhã ter praia. Eu só sabia. Eu só soube. Se eu soubesse antes, né? Teria finalizado meu cabelo. Porque eu fiz fitagem, então demorou bastante. Mas. Enfim, né? Gente, eu tô me sentindo feia. Minha mãe falou que eu não tô feia. Mas é isso que temos pra hoje. E é isso. Agora, vou ir lá pra cozinha porque minha mãe vai fazer churrasco. E vamos comer churrasco. Gente, tamanho do meu cabelo. Eu cortei, tá? Cadê meu óculos? Tá na mesa. Eu tirei pra tirar foto. E eu preciso dele pra enxergar, né? Senão eu não enxergo nada. Minha mãe aqui, gente. Oi, gente. E aí, como é que vocês estão? Feliz ano novo. Beijão pra vocês. Agora vamos pra sala. Ignorem o barulho de TV, porque minha avó tá vendo TV. E vamos sentar aqui. Minha mãe tá fazendo um arroz agora. Aí, ignorem o lixo ali, tá, gente? Aí, o que que tem aqui? Asinha de frango, carne, linguiça, fazer churrasco. Ali tem vinagrete, né, mãe? É, vinagrete. Tem que sacudir. Não, tem que mexer daqui a pouco, pode temperar. Isso daí tá aí por causa da churrasqueira que tá aqui no meio. E a gente vai fazer um churrasco. Churrasquinho, né, mãe? É, na churrasqueira elétrica, tá? Porque aqui a gente mora em apartamento e não tem como mesmo colocar uma churrasqueira normal. Tem que ser na elétrica, né, gente? E a gente decidiu fazer isso porque a gente já tá passando em casa, né? Então. Coloquei esse brinco que minha prima me deu. Vai me dar alergia? Vai. Mas aí eu passo pomada quando for dormir. É, tudo se resolve. Tirando a carne, né, mãe? Meu pai ali, tentando abrir o vinho. E aí, abriu o vinho aí, ó. Quem tá assim? Portugal. Que agora são 11h57, 58. 3 ou 2 minutos pro ano novo. Tô aqui na minha varanda, levando meus pais, na verdade, né? Vamos ver os fogos. Oh! Deu! Então foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Beijinhos da Ju, feliz ano novo e tchau!